Todos os Jesus atende o Hospital Nacional Olos Nesimo no atendimento para paciente de macromoras grave, mas a realidade é tudo que paciente sendo de macromoras que amamos, ela é roto para o Hospital Nacional. O paciente de macromoras aumenta para beber, ela faz para o paciente o suficiente, para o paciente de macromoras e a sala de emergência. Paciente de macromoras e município São Luís em Rua, inclui Centro de Saúde Sira e a capital de Lilaran. Antes a tu refere paciente, mas não é que eu comunicação. E anes ami criou na ia WhatsApp group para ita bele comunica diskusi te pasien lai pasien me ita voucher sente ano in kata bele mai faten ami antes para ami bele prepara la bele de repente dit ambulansia mai to hene trancado emergency tela tene caso sera monten neve au tene kata difficile mo sa soro dificuldade bara ki periferis ia centro saúde sera mai ve atu dia klinu mai ita mante in komunika sambo malo para bele are caso sera me bele mai no caso sera me maksimnar ne bele tene de tia ia referar ou ia centro de saúde. Responde para a questão, né, diretor de administração, finanças e logística, Angueve Duarte Marçal de Araújo, reconhece durante nem paciente barak mas tem que toba e a corredor, também espaço lá suficiente. Pronto, sala de emergência, situação não é bem agora, hoje, a Angueve, conselho Harene, a missão halodit loque extra bed. Extra bed, né, catac, fatin ruangan ser nebe, ato bele acomoda, paciente nebe overload, nasce liu, hoje, hoje hospital nem nem hospital nem tudo indicadores ita tem que tampo de tema 275 ba paciente mai be realidade kata ho mudança tempo ema aumenta portanto ema moras mos tem que aumenta mai ne rata loro nida hansa o hindi tia i hona 279 ne kata liutona hira. Mas bem, a mim criou um extra bed, né? E um extra bed, 1, extra bed, 2, extra bed, 3. Para a tu bele, responde bane, responde ba ema mora serne, né? E boa tira a mim lacoi, kata a tu toba hia corredor, toba tan hansa uluk, né? A mim lacoi. E dane la bela acontece. Duarte Marçal de Araújo afirma, governo Lihusi, Ministério da Saúde, e um plano a tu loque tan Hospital Nacional, a tu nune, bela acomoda paciente roto. Efizene Babo, Lamberto da Silva, GMN.